自然来往过了一毫米不变。喂，叶兄。Não joga pérolas, porco, irmão, joga lavagem. Eles preferem assim, sem quem desafio e age. Isto que morreu por milhões, mas só andou com apenas 12 pra... Oi, queijo! Queijo no mel, queijo no arena. É o quê? Curta, só mordendo por aí, dando boi, põe elas pra chupar e mandando pra depois. Oi, assadinha na hora, hein? É, exatamente, fez mais um pouco.
casa do caralho, no pé do morro, porra. Hello.